A escatologia midiática não conhece limites. Um vezo copiado do macartismo norte-americano, surgido logo depois da Segunda Guerra Mundial. O macartismo, todo mundo sabia que era a repressão das elites de Hollywood, do diabo, né? Principalmente da grande imprensa, do grande cinema, contra os intelectuais, não apenas os comunistas. Mas qualquer tipo de manifestação que houvesse que fosse progressista era tida como comunista. Então era esse o macartismo em que a imprensa se inspirou para atacar reputações generalizadas. Foi uma perseguição sem limites, uma inquisição a céu aberto nos Estados Unidos. Agora, o que acontece? O que acontece no Brasil é que esse tipo, né, de macartismo brasileiro não funciona. Não funcionou com Getúlio, não funcionou com Lula. Na realidade, eles querem pespegar um rótulo de ladrões, tanto em Getúlio quanto em Lula. Não pegou no Getúlio. Por que que não pegou no Getúlio? Porque todo mundo sabe da obra que o presidente Getúlio Vargas fez ao longo dos seus 15 anos de mandato. Entre eles, os direitos trabalhistas, o direito a férias, o direito a 8 horas de trabalho no máximo. E o que mais? Toda a estrutura nacional, a Fábrica Nacional de Motores, a Companhia Siderúrgica Nacional, a Vale do Rio Doce e por aí vai. Agora, com o Lula, estão querendo fazer a mesmíssima coisa. Na época era o mar de lama. Agora não, agora é o Lula vestido de preso, né? Vestido de preso, então, com aquele tal do pichuleco, né? Tal do pichuleco. O boneco, né, que querem ridicularizar o Lula. Mas só que isso não pega. Não pega como não pegou no Getúlio. E quero um exemplo concreto. O Ibope, na sua pesquisa da última semana, dessa semana que está passando, chegou à seguinte conclusão. E olha bem, o Ibope não é de esquerda. Pelo contrário, o Ibope é da engrenagem também golpista. Então diz o seguinte: foi perguntado a cada cidadão que vota como é que eles votariam se a eleição fosse hoje. Resultado: Lula, 23%. Aécio Neves, o homem todo empoderado da mídia, 15%. Marina, outra midiática, 11%. Serra, o homem dos tucanos, 8%. Alckmin, o governador de São Paulo, que está fechando escolas, fechou 97 escolas esta semana em São Paulo, 7%. Agora, quem são os heróis da mídia? Vamos lá, vamos ver quem são os heróis da mídia. Olha aqui. O nosso Eduardo Cunha, a gente sabe como é que ele anda, né? Sabe como é que está o Eduardo Cunha, presidente da Câmara. E mais recentemente, Fernando Henrique Cardoso, famoso FHC, o príncipe dos sociólogos, que governou o país durante 8 anos. 8 anos em que não houve um sequer reajuste salarial. 8 anos de total privatização e liquidação do Estado Nacional, inclusive da sabotagem à Petrobras, cujas consequências a gente está pagando até hoje. Mas ninguém fala isso. São esses os heróis da mídia. São esses aqueles que a mídia querem que voltem ao poder justamente para trazer de volta o neoliberalismo, o arrocho salarial, a recessão econômica e o recurso permanente ao FMI. Se lembram do FMI?